Olá, amigos do Degustando Vinhos. Sejam bem-vindos a mais um programa e hoje um programa especial. Estou aqui na Vinha Conchitoro, num restaurante deles que chama Bodega 1883. Eles estão em reforma, acho que eles são uma igreja, porque eu vim aqui em abril do ano passado e estava em reforma. Abril de 2022 eles estavam em reforma. Janeiro de 2024 em reforma. Quando eu voltar aqui, espero que eles não estejam mais em reforma, né? Esteja mais organizado. Tá meio muito calor aqui fora, colocaram uma lona aqui, mas tudo bem. Pelo amor ao vinho, vamos degustar. O vinho de hoje é um vinho que já me pediram no canal. Eu sempre fiquei o escorpião, botava a mão no bolso, o escorpião picava, não botava e não comprava a garrafa, mas lá no Paraguai, olha a cara. O vinho de hoje é o vinho Epu, da Alma Viva, né? Alma Viva Epu, ano 2019. Eu não vou abrir o vinho porque eu peguei o vinho aqui em dose, tá? Paguei num restaurante aqui, mais ou menos, Epu, paguei 10 mil pesos. Como tá 190 pesos cada real, dá mais ou menos uns 53, 55 reais, não sei fazer a conta de cabeça. 50 e poucos, tá? Reais. Em 120 ml. Eu não sei se tem 120 aqui não, mas tudo bem. Vou deixar passar. Bom, vou falar um pouquinho sobre o vinho, né? Ele é assinado por Michel Friot, que é enólogo da Alma Viva. Epu é um verdadeiro second van no Vale del Maipo. Epu significa segundo em Mapuche, tá? E é o segundo vinho lá da Alma Viva, porque a Alma Viva é muito caro o primeiro vinho deles, então eles fizeram esse Epu aí. É normal ter um segundo vinho, um second best, né? Bom, falando um pouquinho sobre o vinho, tem 84% de Cabernet Sauvignon, 13% de Carmenet, 2% de Merlot e 1% de Cabernet Franc. Vamos falar sobre algumas características aí, cor vermelho rubi intenso, tá? Aromas de frutas vermelhas e pretas maduras, como cerejas, amoras e ameixas, notas herbáceas e de especiaria, como pimenta preta, além de toques de cacau, chocolate, baunilha e tabaco. Vamos ver o que me espera, tá? Amadurecimento 12 meses em barris de carvalho francês. Não fala o ano, segundo primeiro uso, deve ser uma boa quantidade de primeiro uso. Sabor na boca, né, como ele se porta, encorpado, taninos sedosos, boa acidez. Seu final é marcado por frutas vermelhas maduras, especiarias e toques de baunilha. Notas de especialistas. Esse ano aqui ele teve nota 94 de James Suckling, 94 do Descorchados, 93 do Robert Parker e 93 do Wine Spectator. Bom, harmonização, carnes vermelhas grelhadas e assadas, massa com molho de carne, carnes suínas e queijos maduros. Falei as notas, falei sobre o vinho, sem mais delongas, vou fazer a degustação, estou curioso quanto a este vinho. Vamos ver como ele vai se portar. Vamos ver primeiramente o aroma dele em repouso. É um aroma sério, tá? Frutas vermelhas, ameixa, amora, um mirtilo, algumas toques de especiarias, de pimenta, uma baunilha, o tabaco. É um vinho meio estilo Bordeaux, digamos assim, tá? Que eu gosto muito. Vamos ver depois de aerado? Um perfume bem legal, bem perfumado, tá? Massageia o nariz, né? As células de olfato, massageia elas. Vamos ver depois de aerado? Muito legal, muito bom. Dá pra ver que é um vinho de primeira linha. Um perfume maravilhoso. Um pouquinho de álcool, mas tá muito quente.
O vinho me entregaram aqui, ele estava na adega. Pegaram com um Coravan, tá? Eles usam Coravan aqui, me deram uma dose. Deve estar uns 18 graus, 19, 20, porque aqui está muito calor. O preço desse vinho aqui na Constitoro, a garrafa custa 40 mil. Seria 40 mil, mais ou menos uns R$ 400, 450, tá? No Brasil ele custa 750, 800 reais, foi o que eu vi agora na internet, estamos em janeiro de 2024. Vamos ver aqui. Ó, um vinho de primeira linha mesmo. Um aroma muito legal, tem baunilha, tem tabaco, tem frutas, tem mirtilo, tem framboesa, tem ameixa preta, tem as especiarias junto, um vinhão, tá? Um vinhão, vamos ver como ele vai se portar na boca. Espetacular. Na boca ele tem taninos, ele tem uma entrada de média forte, aquela ardedura espetacular de Bordeaux, taninos ótimos, leves até, mas presentes, bem interessantes. Tem uma persistência de 8, 9 segundos. Eu achei um vinhaço, tá? Não sei essas notas aí, já vi nota maior do que essa em vinho que eu não achei tão assim, mas eu achei um vinhaço. Vou procurá-lo no Paraguai com mais carinho, tentar achar uma promoção lá para comprar uma garrafa e guardar. Isso aí, eu achei um vinhaço, arde na boca, muita concentração de fruta, um vinho muito bem feito, um vinho com muita presença da fruta, da madeira, do tabaco, da baunilha, que enche a boca, que arde, um vinho inesquecível realmente. É o segundo vinho, eu acho o primeiro vinho deles, claro que o Alma Viva é superior, mas esse vinho é um vinho, digamos, encostando perto do Alma Viva, bem próximo ao Alma Viva, e eu acho que vale mais a pena no custo-benefício esse vinho do que o Alma Viva, tá? Assim como o Carmine de Piombo, que eu devo pedir um agora, porque não tem mais aquela degustação que eu fiz, que vinha os três, Alma Viva, Carmine de Piombo e o Dom Melchior, então vou ter que pegar um por um aqui. Eu ia pegar o Gravas Del Mar, porque eu não conhecia, mas eles infelizmente falaram que o vinho está descontinuado. Mas eu vou pegar agora um Carmine de Piombo e vou ver como ele se mostra. A minha nota para esse vinho, eu achei um vinhaço, achei um vinho sensacional. Eu tomaria ele bem feliz numa data muito especial. A minha nota para esse vinho, eu vou dar a nota 96+, tá? Eu acho que ele deve chegar um pouquinho mais aí no futuro. Um vinho bem legal, de uma grande vinícola que é da Alma Viva, né? E é um vinho realmente que é especial, ainda mais aqui na Constitoro. Eu agradeço a quem assistiu esse programa especial, direto da Vinícola Constitoro. Peço que você curta o vídeo, peço que você se inscreva no canal caso não seja inscrito e peço que você divulgue nosso canal para amigos, familiares e outros que curtem vinhos. Um abraço a todos e... Cheers!